Fala, madrugada! Último pacote do dia, provavelmente vocês já viram em dias diferentes, mas eu tô gravando tudo no mesmo dia. E o mais esperado por mim, desde 28 de fevereiro, foi quando eu fiz a compra desse produto e eu aguardei ansiosamente, porque os nossos amigos Correios demoraram pra entregar e eu fui taxado. Vamos dar uma conferida. Bom, vamos lá. Não precisei de muita coisa pra abrir, né? Só abrir aqui. Puxar o bichão. Opa! Aqui, garoto. Olha, que caixa linda, cara. Que caixa linda. Redmi 5 Plus. Ó, vocês podem ver aqui que já está na versão global. Quando eu comprei, tava, muitos youtubers estavam mostrando a versão só chinesa, tá? E quando eu consegui comprar, ele tava já na versão global. Uma pena que os Correios demoraram para entregar, né? Esse aqui é da versão de 3 GB de RAM, 32 GB de ROM, tá? Tem pouco armazenamento em relação ao Mi 6, que tem 128 GB, tá? Aqui nós temos uma tela de 5,99 polegadas, nós temos câmera frontal de selfie de 12 megapixels, bateria de 4.000 mAh, me remetendo aí ao Redmi Note 4, que eu comprei, né? Que agora é da minha esposa. E temos o processador Snapdragon 625, lembrando que ele também tem 2 chips e 4G, beleza? E tem entrada para cartão de memória também. Bom, vamos lá, fazer um cortezinho cirúrgico. Não veio tão amassado, tá, galera? Pela demora dos Correios, achei que o produto devia estar todo amassado, mas não veio tão amassado, não. Vamos abrir assim. E tá difícil. E... opa! Achei que ia ter um smartphone logo de cara. Só que não. Beleza. Nós temos aqui o smartphone. Olha que lindão, cara. Que bonito. Nós temos aqui, olha. Dessa vez, já veio com a película logo na frente, né? Dessa vez já veio a capinha aqui, galera. Capinha dele, ó. Novinha, zeradinha. Temos aqui o smartphone. Ah, vou virar assim pra ele não ter perigo de cair. Olha só, galera. Smartphone que lembra, a traseira dele lembra o Redmi Note 4. Lembra muito o Redmi Note 4, a traseira. Ainda mais a versão preta, não a versão que eu trouxe, né? Que foi a dourada. Vou deixar ele ligando então aqui, enquanto a gente vê o restante das coisas. Aqui dentro nós temos o manual do produto. Informação dele, ó. Manual informativo. Redmi Note 5 Plus. Temos cabo micro USB, cara. Não é um cabo USB tipo C, né? É micro USB, mas tudo bem. Já temos o aparelho ligado lá, galera. E uma coisa que vocês podem já ter reparado é a proporção dele de tela. A tela dele é muito grande, cara. 5,99 para um corpo pequeno, relativamente pequeno. Beleza? Aqui nós temos o carregador dele. Aparentemente não é tão fast charger assim, galera. Mas ele é de 2 amperes, então já é melhor do que os carregadores aqui do Brasil, que geralmente são de 1 ampere. Não tem mais nada. Dessa vez veio pouca coisa dentro da caixa, hein? Bom, galera, eu vou pôr o aparelho aqui meio de lado para vocês, né? Mas para enquadrar melhor aqui. Nós temos aqui, então, os botões de volume, tá? Aumentar e baixar volume. O botão de desligar. Nós temos aqui... deixa eu desligar a tela. Nós temos aqui, deste lado, a gaveta e bandeja dos chips e do cartão, da entrada de cartão de memória. Nós temos aqui os alto-falantes, no caso só um alto-falante, o outro é microfone, como vocês já sabem, né? Xiaomi, sendo Xiaomi. Já veio com película aplicada, tá? Então por isso que ela tá mais fosca. Nós temos aqui a entrada para cabo micro USB, não tá focando. Nós temos aqui a câmera de selfie, temos aqui um flash frontal. Flash frontal, galera, isso mesmo, para tirar o selfie à noite. Agora nós temos flash frontal. Aqui a gente tem o infravermelho, o microfone e entrada para fone de ouvido. Nós temos aqui a câmera traseira, também de 12 megapixels. Temos o sensor aqui de digitais e o flash dual color. E a informação do modelo do aparelho aqui embaixo da Xiaomi. O aparelho leve, galera, achei que seria mais pesado, mas é leve. O corpo aparentemente é de alumínio mesmo. Outra coisa que eu gostaria de mostrar para vocês, então, é a gaveta em si, né? Vamos lá abrir aqui a gaveta. Antes que me perguntem, ah, Madrugueds, mas tem realmente espaço para 2 chips? Tem. Híbrido, como os demais, né? E aí, Brasil, galera, olha só. Esse aqui é o Redmi 5 Plus, com a sua tela de 6 polegadas praticamente. Nós temos aqui os sensores na tela, né? Do menu, da inicial e o voltar, beleza? Então vamos lá. Escolher idioma. Então nós temos aqui os idiomas principais, né, que saíram primeiro o produto no mercado, e nós temos o português do Brasil, olha só, português do Brasil. Bora avançar. Avançar, olha só, já teve a informação ali da bateria, e essa tela ela é curvada ali, olha que legal, cara. Dá uma sensação que você tem uma tela quase infinita, realmente, né? É a mesma proposta que tem a Samsung com os seus Galaxy S9 e S9 Plus. A mesma proposta de tela infinita, né? Então, qual país nós estamos? Vamos colocar aqui. Brasil. Brasil, Zil. Conecte-se à rede. Vamos adicionar aqui o meu Wi-Fi. Ou eu posso conectar nos Wi-Fi dos vizinhos. Mas vamos lá. Conectado no Wi-Fi, nós temos os termos e condições. Olha só o tamanho do aparelho, cara, e o tamanho da tela, a diferença. Esse daqui tem a tela de 5,5 polegadas e esse tem as de 5,99, né? 6 polegadas de tela. Cara, que delícia, velho, de tela do Redmi 5 Plus. Fora que o Redmi 5 Plus é mais fino, galera. Em relação ao tamanho, ele não é tão grande assim. Então aqui nós temos os termos e condições. Já tem uma conta Google? Sim, eu já tenho. Então vamos colocar a nossa conta Google e eu volto em instantes. Conta da Xiaomi também adicionada, galera. Vamos lá, eu vou colocar aqui para permitir o acesso da conta Xiaomi. Ela vai mandar SMS, mas provavelmente vai para esse celular aqui. E vai começar a restaurar agora os dados da minha conta da Xiaomi. Beleza? Então, definir senha. Então a gente pode pôr a senha com digital ou bloquear apenas tela. Opa, já ajustou no tamanho que eu gosto, olha só. Meu, isso é top. Ele já pegou o tema que eu uso, já tá colocando aqui. É a Xiaomi sendo Xiaomi, meu amigo. Vamos lá, vamos pôr por digital. Adicionar a impressão digital, também vamos ter um bloqueio por PIN. Lembre-se sua senha. Beleza? Eu tenho que aguardar aqui, entendi. Vou pôr um PIN. E agora sim, galera, impressão digital. Recomendo sempre, quando vocês forem colocar a digital, colocar sempre os dois dedos, tá? Então, por exemplo, é esse dedo aqui que eu quero usar. Então, esse. Vou adicionar esse do meio. Então, esse. Vai intercalando para poder ficar melhor a parte de segurança na sua digital, tá? Então, sensor aqui. Então, esse. Aê, garoto, foi. Beleza. Localização. Tudo certinho. Avançar. Escolher um tema. Concordo ali de localização. Vou deixar padrão por enquanto, porque aí ele vai jogar o tema depois. Configuração concluída. Bacana. Beleza, galera, então esse foi o unboxing do Redmi 5 Plus, beleza? Esse celular aqui com uma tela linda, olha só, ele vai começar a fazer barulho porque vai começar a chegar a notificação, e também está instalando meus aplicativos. Então ele já veio com o tema certo que eu quero, já está jogando meus aplicativos ali, né? Só o fundo do tema que ainda não, tá? Ele está atualizando, está instalando também os jogos que eu tenho, outros aplicativos, está instalando aqui tudo direitinho para mim. Nós só vamos testar aqui uma coisinha. Vamos lá, eu tô colocando o dedo errado. Ó. Beleza, então? Mais uma vez. Então, ó, desbloqueei bem rápido, galera. Gostei demais do aparelho. Meu, já tô chonado no aparelho aqui, cara. Top demais. Espero que vocês tenham gostado desse unboxing. Então deixa aquele like maroto para ajudar aqui no canal, se inscreva no canal se não for inscrito, comente aqui embaixo o que vocês acham do aparelho, se vocês também têm esse aparelho, o que vocês têm achado da experiência de vocês. E quem tiver interesse em comprar, tem link aqui na descrição. Lembrando que se vocês comprarem com o link na descrição, vocês ajudam aqui no canal, cooperam aqui no canal para que a gente possa trazer outros conteúdos também. Beleza então? Obrigadão, galera, agradeço todos de coração, valeu e eu fui!